Queridos amigos e queridas amigas, quero deixar aqui para vocês o meu testemunho. Desde jovem, desejei muito fazer um curso de inglês. Por várias contingências da minha vida, não pude fazê-lo. Hoje, sou uma professora de teologia, tenho várias turmas e foi agora, somente com o Instituto Conhecimento Liberta, que eu tive essa oportunidade de fazer esse curso. Estou extremamente satisfeita com o curso da professora Vera. Participo também, sempre gostei muito de história, então participo do curso do Lindener, também de filosofia e de sociologia. Sou um membro que colabora com os que mais necessitam. Estou muito feliz com o curso que estou fazendo com essas matérias e gostaria de incentivar as pessoas que ainda não fazem esse curso de participarem dele. Tem sido muito rico para a minha vida.